Moisés foi um instrumento de Deus para tirar o povo do Egito, atravessar o Mar Vermelho, acolher os 10 mandamentos. Mas não foi ele a introduzir o povo na terra prometida, e sim Josué. Interessante o fato de o nome Josué ser uma variante do nome Jesus e significar Deus salva. É Josué, Jesus, a introduzir o povo na posse das promessas divinas. Moisés investe Josué como líder do povo, a quem diz: o Senhor teu Deus irá à tua frente, ele destruirá os teus inimigos. Sede fortes e corajosos, não tenhais medo, o Senhor é o vosso guia, ele nunca vos abandonará. No Evangelho, Jesus diz aos seus discípulos que o reino dos céus é dos pequenos, daqueles que se tornam como crianças. Nós somos, queridos irmãos e irmãs, as ovelhinhas do Senhor, e a sua felicidade é de nos encontrar quando nos perdemos e nos trazer de volta para o redil. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre.